Você procura músicas para a missa ou músicas do quinto domingo da quaresma? Então este vídeo foi feito para você. É com muita alegria que eu venho lhes falar que eu produzi o e-book Semana Santa, Cantos Litúrgicos, Exaltemos ao Senhor. Nele você encontrará sugestões de músicas para todas as missas da Semana Santa, a começar de Domingo de Ramos, Quinta de Lava Pés, Sexta da Paixão, o Sábado Santo ou Vigília Pascal e o Domingo da Páscoa. Esse e-book ficou muito fácil de você ensaiar com ele. Se você for na terceira página, que é o sumário, basta clicar em qualquer missa que está ali disponível. Você clicando ali, você vai diretamente para a capa daquela missa. Se for de Lava Pés, basta clicar na missa de Lava Pés e você já vai direto para a página, para o folheto da missa de Lava Pés. E se você estiver em cada música, você basta voltar na capa inicial de cada missa, que terá uma casinha lá no canto superior direito. Se você clicar nessa casinha, você voltará para o sumário. Então ficou muito fácil de você ensaiar. E como bônus, além de sugestões no final, de ato penitencial, glória, de cordeiro e santo, tem também no rodapé de cada música um link onde você vai diretamente para a música cantada e vai ensaiar comigo, eu cantando aquela música naquele tom. Então ficou muito fácil de ensaiar. Se você não lembrar da música, basta clicar no link do rodapé e você vai diretamente para o YouTube, desde que você esteja com uma conexão com a internet, seja Wi-Fi ou seja no seu celular mesmo. Espero que vocês gostem. Grande abraço! Olá pessoal, meu nome é Sidney Moreira, do canal Exaltemos ao Senhor. Aqui você encontra sugestões de músicas para missas, melodias de salmos e outras músicas católicas. No vídeo de hoje nós veremos sugestões de músicas do quinto domingo da quaresma. Se você gostar, deixe seu like, compartilhe este vídeo com seus amigos para que o nosso conteúdo possa ser divulgado a muitas pessoas e ajudar muita gente. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se, faça parte do canal Exaltemos ao Senhor e ajude-me a fazer este canal crescer. E agora, o YouTube disponibilizou a aba Membros. Então, se você quer se tornar membro do canal Exaltemos ao Senhor, basta clicar na aba Membros e escolher um dos benefícios que ali estão disponíveis para você. E a todos os inscritos do canal, a minha gratidão. Um grande abraço a todos vocês. Queria lembrar ainda que no canto final, a gente está sugerindo a música da Campanha da Fraternidade. Aqui no vídeo, eu optei por escolher a forma mais fácil de se tocar. Então, no canto final, eu vou deixar a música da Campanha da Fraternidade, tanto em Ré maior, que é um tom mais baixo, quanto em Fá maior, que é o tom original. E os dois modos eu vou deixar a forma mais simplificada para tocar. Vamos para o vídeo? Juntos, exaltemos ao Senhor. Alegres vamos à casa do Pai e na alegria cantar seu louvor. Em sua casa somos felizes, participamos da ceia do amor. Alegria nos vem do Senhor, seu amor nos conduz pela mão. Ele é luz que ilumina o seu povo, com segurança lhe dá salvação. Alegres vamos à casa. Cristo.
Christe, Christe, Christe eleison. Kyrie, Kyrie, Kyrie eleison. Criai em mim um coração que seja puro. Criai em mim um coração que seja puro. Criai em mim um coração que seja puro. Criai em mim coração que seja puro. Tende piedade, ó meu Deus, misericórdia. Na imensidão de vosso amor, purificai-me. Lavai-me todo inteiro do pecado e apagai completamente a minha culpa. Criai em mim um coração que seja puro. Criai em mim um coração que seja puro. Criai em mim um coração que seja puro. Dai-me de novo um espírito decidido. Ó Senhor, não me afasteis de vossa face, nem retireis de mim o vosso Santo Espírito. Criai em mim um coração que seja puro. Criai em mim um coração que seja puro. Dai-me de novo a alegria de ser salvo e confirmai-me com o Espírito generoso. Ensinarei vosso caminho aos pecadores, e para vós se voltarão os transviados. Criai em mim um coração que seja puro. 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 Glória, poder e louvor a Jesus, nosso Deus e Senhor. Se alguém me servir, ele a mim seguirá. E onde eu estiver,
o meu servo estará. Honra, glória, poder e louvor a Jesus, nosso Deus e Senhor. Eis o tempo de conversão, eis o dia da salvação. Ao Pai voltemos, juntos andemos, eis o tempo de conversão. Os caminhos do Senhor são verdade, são amor. Dirigi os passos meus, em vós espero, ó Senhor. Ele guia o bom caminho, quem errou e quer voltar. Ele é bom, fiel e justo, ele busca e vem salvar. Eis o tempo de conversão, eis o dia da salvação. Ao Pai voltemos, juntos andemos, eis o tempo de conversão. Viverei com o Senhor, Ele é o meu sustento. Eu confio mesmo quando minha dor não mais aguento. Tem valor aos olhos seus meu sofrer e meu morrer. Libertai o vosso servo e fazei-o reviver. Eis o tempo de conversão, eis o dia da salvação. Ao Pai voltemos, juntos andemos, eis o tempo de conversão. A palavra do Senhor é a luz do meu caminho. Ela é vida, é alegria, vou guardá-la com carinho. Sua lei, seu mandamento é viver a caridade. Caminhemos todos juntos, construindo a unidade. Eis o tempo de conversão, eis o dia da salvação. Ao Pai voltemos, juntos andemos, eis o tempo de conversão. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana. Hosana nas alturas. Cordeiro de Deus que tirais pecado no mundo, tende piedade de nós.
Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Se o grão de trigo não morrer, sozinho vai ficar, mas se morrer no chão, dará com o tempo muito fruto. Eu vos amo, ó Senhor, sois minha força, minha rocha, meu refúgio e Salvador. Se o grão de trigo não morrer, sozinho vai ficar, mas se morrer no chão, dará com o tempo muito fruto. Ondas da morte me envolveram totalmente, e as torrentes da maldade me aterraram. Se o grão de trigo não morrer, sozinho vai ficar, mas se morrer no chão, dará com o tempo muito fruto. Ao Senhor eu invoquei na minha angústia, e elevei o meu clamor para o meu Deus. Se o grão de trigo não morrer, sozinho vai ficar, mas se morrer no chão, dará com o tempo muito fruto. De seu templo ele escutou a minha voz, e chegou a seus ouvidos o meu grito. Se o grão de trigo não morrer, sozinho vai ficar, mas se morrer no chão, dará com o tempo muito fruto. O Senhor recompensou minha justiça e a pureza que encontrou em minhas mãos. Se o grão de trigo não morrer, sozinho vai ficar, mas se morrer no chão, dará com o tempo muito fruto. Pois salvais, ó Senhor Deus, o povo humilde, mas os olhos dos soberbos humilhais. Se o grão de trigo não morrer, sozinho vai ficar, mas se morrer no chão, dará com o tempo muito fruto. Ó Senhor, fazeis brilhar a minha lâmpada. Ó meu Deus, iluminais as minhas trevas. Se o grão de trigo não morrer, sozinho vai ficar, mas se morrer no chão, dará com o tempo muito fruto.
concedeis ao vosso rei grandes vitórias e mostrais misericórdia ao vosso ungido. Se o grão de trigo não morrer, sozinho vai ficar. Mas se morrer no chão, dará com o tempo muito fruto. Este deserto, Deus nos chama à libertação da indiferença e divisão. Onde está tua irmã, teu irmão? Eis a hora, o reino está perto. Crê na palavra e na conversão. Vós sois todos irmãos e irmãs, é a palavra de Cristo Senhor. Pois a fraternidade humana deve ser conversão e valor. Seja este um tempo propício para abrirmos enfim ao amor. Quaresma nos chama a assumir um amor que supera barreiras, desejando abraçar e acolher, se estendendo além das fronteiras, rompendo as cadeias que isolam, construindo relações verdadeiras. Vós sois todos irmãos e irmãs, é palavra de Cristo Senhor. Pois a fraternidade humana deve ser conversão e valor. Seja este o tempo propício para abrir-nos enfim ao amor. Misericórdia, pecamos, Senhor, sem num outro irmão enxergar. Mas queremos vencer os conflitos, pela cultura do encontro lutar. Em unidade, na pluralidade, um só corpo queremos formar. Vós sois todos irmãos e irmãs, é palavra de Cristo Senhor. Pois a fraternidade humana deve ser conversão e valor. Seja este um tempo propício para abrir-nos enfim ao amor. O Senhor nos propõe aliança e nos trata com terno carinho. Superemos divisões, extremismos. Ninguém vive o chamado sozinho. Só assim plantaremos a paz, corações ardentes e pés a caminho. Vós sois todos irmãos e irmãs, é palavra de Cristo Senhor. Pois a fraternidade humana deve ser conversão e valor.
Seja este um tempo propício para abrir-nos enfim ao amor. Alarga o espaço da tenda e promove a amizade social. Vence as sombras no mundo fechado, construindo igreja sinodal. Convertidos, renovados, veremos novo céu, nova terra final. Vós sois todos irmãos e irmãs, é palavra de Cristo Senhor. Pois a fraternidade humana deve ser conversão e valor. Seja este um tempo propício para abrir-nos enfim ao amor. Conduzidos a este deserto, Deus nos chama à libertação da indiferença e divisão. Onde está tua irmã, teu irmão? Eis a hora, o reino está perto. Crê na palavra e na conversão. Vós sois todos irmãos e irmãs, é palavra de Cristo Senhor. Pois a fraternidade humana deve ser conversão e valor. Seja este o tempo propício para abrir-nos enfim ao amor. A quaresma nos chama a assumir um amor que supera barreiras, desejando abraçar e acolher, se estendendo além das fronteiras, rompendo as cadeias que isolam, construindo relações verdadeiras. Vós sois todos irmãos e irmãs, é palavra de Cristo Senhor. Pois a fraternidade humana deve ser conversão e valor. Seja este o tempo propício para abrir-nos enfim ao amor. Misericórdia, pecamos, Senhor, sem no outro um irmão enxergar. Mas queremos vencer os conflitos, pela cultura do encontro lutar. Em unidade, na pluralidade, um só corpo queremos formar. Vós sois todos irmãos e irmãs, é palavra de Cristo Senhor. Pois a fraternidade humana deve ser conversão e valor. Seja este o tempo propício para abrir-nos enfim ao amor. O Senhor nos propõe a aliança e nos trata com terno carinho.
Superemos divisões, extremismos. Ninguém vive o chamado sozinho. Só assim plantaremos a paz, corações ardentes e pés a caminho. Vós sois todos irmãos e irmãs, é palavra de Cristo Senhor. Pois a fraternidade humana deve ser conversão e valor. Seja este o tempo propício para abrir-nos enfim ao amor. Alarga o espaço da tenda e promove a amizade social. Vence as sombras do mundo fechado, construindo igreja sinodal. Convertidos, renovados, veremos novo céu, nova terra final. Vós sois todos irmãos e irmãs, é palavra de Cristo Senhor. Pois a fraternidade humana deve ser conversão e valor. Seja este o tempo propício para abrir-nos enfim ao amor. Como é bom agradecermos ao Senhor